cima do Felipe Souto. Ricardo Bueno. Bate na bola o Alisson, arremesso lateral. Agora dele, Felipe Souto e Luan Pérez. Edmilson trabalha, toca no Dudu Vieira. Escapa da marcação. Chegou o Rasca. Ricardo Bueno. Sobra do Giovani. Faz o toque aqui para o Guilherme Queiroz. Ele e Alisson. Mas ficou por ali mesmo. Alexandro bateu para dentro. Luan Pérez meio desajeitado. Tirou dali. Na sequência, o Alisson divide com o Alexandro. Escanteio. Fundo do campo ali para o Railan. Corta Felipe Souto. Completa ali o Thalisson, o rebote ficou com o Kaique. Colocou uma bola na dividida ali para o Doriva, melhor para o Alisson. Com o Misael. Alisson, boa finta. Tocou no Elton contra o Guarani do Paraguai. Na sequência você assiste Jorge Wilstermann da Bolívia e o Peñarol do Uruguai. Jogo do grupo do Palmeiras. Jean sai jogando com o Keno, mas antecipa legal ali o Alisson, recupera para o RB, sai o cruzamento na grande área, a bola passou pelo Elton. Ali no meio campo, Felipe Melo erra o passe, entrega de graça para o Alisson, vai para o Elvis. Elton sai errado, o Alisson retoma. Elton já fez três no jogo. Misael e Elton na área. Lucas Taylor puxou para dentro. Recebe o auxílio do Alisson. Um bolão no fundo pro Elvis. Demorou para sair. O Tom volta livre. Elton de bicicleta. Golaço! Jogando lá pelo meio. Faz a finta no Alisson. Deu uma bola curta pro Itaqui. Teve que se virar ali para fazer o domínio. Depois do Sejontino bater lá na meia esquerda. Vai pra bola Doriva. Olhou para a área, deu uma cavadinha aqui para dentro. Alisson meteu a cabeça com... Alisson. Elvis de primeira liga, jogada com Bruno Ferreira. Olhou para a área, fez o cruzamento. Zé Carlos. Alisson. Tentou empurrar aqui na esquerda, dominou bem o Nixon, limpou o lance. Daí para a velocidade do Thalisson. Lá vem cruzamento, a bola vai. Eduardo Batista entendeu que era o momento de decolar. Procurar um